E agora nós vamos conhecer a Dona Maria, a mãe do Daniel. A senhora, a senhora tem muita familiaridade com essa região, né? Tem. Que aqui, o que foi? Aqui foi onde a senhora nasceu, cresceu? É, onde eu cresci. É, né? Eu vou apresentar pra você no vídeo, beleza? Como é que tá, meu garoto? Bom? Bom demais, ô Daniel. Antes de começar o vídeo, vamos falar da pousada sul aqui para o pessoal. Então, a gente trabalha com turismo rural, né? A gente uhum. trabalha com turismo rural aqui, tem outras atividades também, passeio a cavalo, trilha, pescaria. Só que a pousada é mais voltada para a cultura caipira da região aqui, sabe? É. A cultura mineira caipira da região do sul de Minas. No caso, está localizado em Munhões. Fica... A gente pega muito público de Campinas. Fica uma hora e meia mais ou menos de Campinas, é bem diviso de estado as comidas típicas, as atividades bem relacionadas. Isso Por isso o, o nome o Sítio do Vô em homenagem ao meu vô, que é o pai dela, o que é o pai da minha mãe, que a gente vai filmar. Então hoje a gente tem capacidade para três pessoas, um casal e, e um filho, que coisa, uhum. é uma cama de casal e uma é de solteiro. Mas a gente está expandindo. Então, talvez você vê o vídeo hoje, mas daqui a uns dias a gente tem mais chalé. Mas a estrutura vai estar. Tá, pode ser que a estrutura esteja maior, né? Isso. E aqui o pessoal pode cozinhar a própria comida ou pode pedir para você preparar tudo para eles, né também? Então, a gente tem a opção do, do pessoal cozinhar ou trazer as coisas para fazer aqui. Uhum. Ou a gente faz junto, hoje é bem coisa. E tem a opção também da gente fazer tudo. A gente faz, tem a opção de café da manhã, almoço e janta também. E tem a opção da pessoa ir na cidade também, que tem restaurante e tudo. Ah, tá, tá bem todo. pertinho, né? Seis 6 km quilômetros da, da cidade. É né? isso. É bastante rapidinho. Daqui no Munhão é um tirinho de espingarda. Beleza. 10 <laughs> minutos. E aí pro pessoal vir aqui, o telefone, o WhatsApp, Instagram. Então, a gente tem o, as redes sociais e tem o telefone também. É 19 999 17 5369. E as redes sociais é pousada Sítio do ro. Isso aí. Tem Instagram, tem tudo. É Maria Aparecida Souza Godoy. Maria Aparecida Souza Godoy. Hein? E de uma família de quantos irmãos que a senhora é? Cinco. Cinco? Um já faleceu. E a senhora era qual da turma? Só das mulheres são mais velha. Como é que era a infância aqui na roça? Ah, aqui só trabalhava. Começou a trabalhar com quantos anos? Ah, eu comecei pequena, eu tinha... É... Quando a minha mãe ficou doente, eu tinha oito anos. Oito anos. A sua mãe teve o quê? De, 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 o que, que aconteceu com é, ela? É, quando a minha irmã estava. Ela tá dieta da minha da minha irmã de oito dias. Daí ela, eu não sei o que que deu né. Ela paralisou o lado esquerdo. Ela ficou dois meses na tipo cama. Tipo um AVC assim? É tipo de um AVC. Daí ela ficou dois meses em Bragança em socorro. Depois veio para casa, ficou na cama. Depois começou a andar, puxar a perna, ficou com o braço paralisado, a perna. E depois ela andava puxando a perna, puxando a perna e o braço também. Ficou meio paralisado. Hum. Daí eu cuidei da minha irmã, da minha, dos meus irmãos, da minha irmã que tinha a caçula, né? E... Quando a senhora fala cuidar, o que a senhora fazia? Fazia tudo. O almoço, lavava roupa. Lavava roupa, fazer comida. Com oito anos a senhora já assumiu essa responsabilidade. É, oito anos. E os irmãos mais velhos iam para a roça com o pai? Ia, trabalhava na roça. O que, que o pai da senhora mexia? Mexia no lavoura. Tirava leite e ia plantar lavoura. O leite era para o gasto de vocês ou vendia? Teve uma época que vendia. E teve outra época que fazia queijo. Daí eu que fazia queijo. Ah, a senhora fazia. Novinha já, já fazia queijo também. Fazia queijo também. Como é que era aqui na época do pai da senhora? Ah, era difícil, né? Mas eu falo assim, tinha uma mangueira de porco. Como é que tinha. era assim? Tinha um mangueira de porco. O que, que a senhora lembrava assim da, da época dele? Ele... Não, tinha um mangueira de porco também. Oh. criava os porcos sortos e dava. Dava milho para o porco, abóbora. Tinha outras criação também? Tinha. Tinha vaca também. Vaca. Tinha animais, né? Cria Carneiro. Cavalo. Carneiro cavalo. não. Quando eu era criança não. Na época de ser criança não tinha, não. E a senhora foi nascida nessa casa aqui ou foi na cidade mesmo? Eu nasci em outra casa, que era casa de, de, de barro. Essa aqui quando construiu a, a minha irmã Toninha é pequenininha. Era outra casa. Ah, mas era aqui nessa região mesmo. Aqui mesmo, nesse lugar. Só que a ó, casa antiga, capaz que que, que aumentou, né? Era de barro. Barro, a senhora fala, era pau-a-pique? De madeira. Era de, de barro, que é... que, que feito com taquara? É pau-a-pique mesmo, não é? Eu acho que é. Deixa eu mostrar essa eu casa aqui. não sei aqui. como dizer. Essa Ela construiu é... essa aí. Essa construção dela é recente até. Recente essa... que eu digo é bem depois. Bem depois. Primeiro é aqui na frente, a casa que é ah. de barro. E aí... Depois construiu aquela. Quando a minha irmã era pequenininha. A senhora lembra contar para a senhora se, se a senhora nasceu com parteira? Como é que foi? Não sei. Isso, a senhora não, sei. não lembra. A minha irmã foi de parteira. A sua irmã a senhora lembra? Minha irmã foi de parteira aqui do bairro. E aí como é que fazia? Avisava a mulher e ela vinha? Avisava. Chamava, a parteira vinha. Hum. E tinha isso. que guardar um? Hum. Guardar dieta também, 41 dias. Ficava comendo alguma coisa só, como é que era? Era caldo de frango, né? Tinha que comer caldo de frango. E, e tinha aquele negócio, não podia lavar o cabelo, não sei, tinha, tomar banho? Tinha, tinha também. Não, tomar banho, tomava, não podia lavar o cabelo. Não podia lavar o cabelo, é. Ah. E o filho, quando nascia? Tinha alguma coisa assim que não podia chegar perto? Parece que eles falavam que tinha um. Eles falavam que até sete dias não podia chegar perto da criança. Depois de sete, sete primeiro dia. ou, de ou sete. só no sétimo dia que não? Não, eu. Ent... Pelo que a mãe falava, até sete dias. Depois de sete dias podia. Aí ah, podia receber visita? Podia. Daí podia receber. E as roupinhas, as roupas dos seis, como é que era? As roupas, comprava o pano e fazia. Comprava o pano e fazia a roupa. E quem costurava? É, tinha minha tia que costurava, uhum. costurava a roupa pra nós. E depois chegou, depois foi passando o tempo, daí ia comprar a roupa pronta. Ah, ia na cidade e já comprava? Na cidade comprava. Aí. E as roupinhas assim, passava de um filho pro outro? Passava. De um passava pro outro. A, a menina que usava a roupa nova era a senhora só. É, porque eu era mais velha. <laughs> era Ai, miola. Jesus! <laughs> E aqui, parece que tinha uma represa. Vamos tinha. chegar aqui para baixo uma vou mostrar. Represa também. Aqui para baixo tinha uma represa. Ela ainda está hoje, mas ela está tá mais, mais baixa hoje, ela, né? né? Ou era assim mesmo? Não, ela é, é mais cheia até. O pai que tampava algumas pedras dessas aí ou não? Não chegava? Não, segunda pedra lá. O pai criava bastante peixe aí? Criava. Vocês é lembram de consumir os peixes daí? Comia. Era tilápia, né? Era tilápia que tinha aí. Mas era tilápia mesmo. Era. A, a mãe da senhora, a senhora falou que, que, que parou de, de, de ajudar em casa quando a senhora tinha oito anos. Oito. Mas antes disso, a senhora lembra da comida que ela fazia? Ou não? Saudade de alguma comida que ela fazia? Não lembro muito. A senhora lembra as merenda que comia na roça, às vezes levava para o pai na roça. O que, que, que fazia antigamente que era diferente de hoje? A senhora lembra? Não, acho que era feijão, arroz mesmo, salada e verdura. O pai a senhora preparava marmita para ele ou, ou ele vinha comer aqui? Não, fazia comida e levava na roça. É. Fazia comida e levava lá na roça para ele. Levava tipo um caldeirãozinho para ele? Isso, Então, é ele almoçava 9 horas, duas horas o café. E depois que vinha da roça cinco horas, daí já era janta. Aí jantava às 5 da tarde. É, depois das cinco. A senhora acha que o povo antigamente tinha mais saúde que o de hoje? Ah, eu acho que tinha, sim. Por que, que a senhora acha que muda, mudou assim? Ah, eu acho que hoje é muito industrial, né? As coisas industrial de é certo, né? Eu penso que é. O que, que vocês compravam naquela época? Nós comprávamos na cidade? É. Comprava arroz, essas coisas, arroz, pó. Pó de café? Isso, pó de café. Óleo comprava ou não? Teve uma época, quando tinha porco, daí, não... daí tinha gordura do porco. Daí não comprar óleo, não. E Eu... o... Fazia muita quitanda para levar para a roça? Fazia. O que que a senhora lembra? Fazia bolo, né? Bolo, bolinho. Bolinho de chuva? É, bolinho de chuva, fazia às vezes bolinho de queijo. Bolinho de fubá. Na época do o pai, o que, que ele, o, o pai da senhora mais gostava de comer, a senhora lembra uma comida preferida dele? Que eu gostava. Não, ele gostava. Bolinho de fubá, assim, né? Que quando o pai fazia. comprou a picadeira, com a moecana para fazer ração do gato. Daí ele, ele a milho na picadeira. Daí nós pegar o fubá, coava e fazia bolo, fazia bolinho. Ah. E o milho era daqui mesmo, que coía na, na roça. Colhia aqui mesmo. Aqui mesmo. Tinha muita diferença as terras da época de, de, de vocês novinha e para hoje? A senhora consegue ver a diferença ou não? Era mesmo jeitinho que está hoje. Ah, era é diferente. O que, que a senhora lembra? Ah, era é diferente, né? Agora esse... Assim, Aquele tempo, agora eles usam usa um monte de coisa, né? Adubo, inseticida. Naquele tempo não usavam inseticida. Não precisava. Não. Queimava, né? Roçava o, pás, uh, o mato e, e queimava. E não usavam inseticida. Não precisava. Na época não. Essas doenças que dá de bicho, de trem, não dava tanto? Não. Não dava não. A senhora falou que depois dos oito anos a senhora já começou a trabalhar, mas não antes sei. a senhora lembra de brincar? Não, não tem recordação. Nada, não, lembro. E estudar. A senhora estudou? Estudei. Estudei. Eu ia na escola só três vezes por semana, porque eu tinha que cuidar da mãe, das minhas irmãs, dos meus irmãos. Daí eu ia, eu, eu ia estudar no sítio, ia com meu irmão. Daí eu ia três vezes por semana só. E. Nós, nós estudar com a candeia de noite, porque não o tinha luz elétrica. O que, que é candeia? candeia, é a lamparina, né? Lamparina de estilo antigamente. Daí nós colocava querosene. Daí depois o pai comprou a picadeira, daí nós colocava óleo diesel na, na lamparina. O mesmo óleo que punha na, na picadeira colocava cadeia. na lamparina. Entendi. E daí nós estudávamos com a candeia de noite. Para poder fazer as lições de casa, lição, o dever. Fazer o dever. Com a candeia. E daí eu estudei até o terceiro ano no sítio. Daí quando estava tá construindo essa casa aqui, daí o meu irmão começou a faltar muito na escola, daí ele repetiu diante Ele estava hum. no terceiro ano. Eu e ele no terceiro ano. E daí meu irmão repetiu, e eu não, eu passei. Daí ele teve que fazer mais um ano, porque tinha repetido o segundo, é o terceiro. Daí ele teve que fazer mais um ano e eu, daí, eu fiquei esperando ele. Fazemos um ano e nós estudamos na, na cidade. Uhum. Eu fiz a quarta série, junto com meu irmão. Depois eu parei na quarta ser. Depois de muitos anos eu voltei a estudar novo. Tinha fartura de, de papel, caderno, é, lápis. Tinha que comprar. Ah, cada um tinha o seu. Cada um tinha o seu. Eu vejo a turma falar que às vezes ia para a escola, às vezes com um lapisinho tinha, assim, é. que era só aquele que tinha. É, cada um tinha o seu. Era e ele de... não, podia, não, não podia perder, não podia quebrar não. a ponta, né? Não. Cada um tinha o seu, sim. E, e calçado no pé? Ia para a escola de calçado? Ia. Ia de calçado, A senhora sim. lembra disso? Usava... Tem revelação? Usava aquela conga, né? aquela época. Naquela época tinha conga. Conga, era um calçadinho fechadinho. É. Desistiu, quer ver? E... As crianças iam para a escola de uniforme ou não era roupinha do corpo mesmo? No sítio é a roupa normal. Agora na cidade, quando eu fiz a quarta série, é o uniforme. Ah, é, o uniforme. é o uniforme. lá. A senhora lembra como é que era para ir para a escola? a pé. Nós ia a pé. Nós ia a pé. e andando a pé cedinho? Cedinho. Ia a pé e voltava a pé. E na hora que voltava, que hora que era mais ou menos? Quando eu estudei na cidade, na quarta série, eu estudei de manhã. Eu ia cedo... Nós ia cedo e meio dia eu voltava. A pé também. Porque daqui na cidade é mais de uma hora. É eu e um... meu irmão. Hum. E não tinha esse negócio de van, não, caminhão para levar? Não, era a pé mesmo. O povo hum. dava carona ou não? Às vezes parava. Parava e... Charrete, esses trem Tinha. Ou não? Trator? Tinha também naquela época. Tinha, mas pouco. Naquela época era pouco. E a senhora lembra assim de comer alguma comida diferente na escola? Tu lembra, lembra? Não, não né? lembro, não. Não lembro, sei que dava bolo na escola, dava macarrão. Levava também uma merenda para comer lá? Levava. O que, que a senhora levava? Ah, a gente levava bolo às vezes. Hum? Essas coisas, bolo levava. O bolo era assado no forno mesmo, igual hoje assim? Coloca no forno e assa ou não? Era assado no fogão, de, fogão de, de lenha, né? Naquela época era fogão de lenha, não tinha fogão a gás ainda. Daí assava no fogão de lenha e levava. Como é que assava no fogão? Era no, na, na brasa ali mesmo? Era no. fogão de lenha tinha é, o fogão de lenha tinha um, um forno. Ah, tá. Daí assava e levava. Entendi. E diz que, o, diz que os antepassados de vocês aí, faziam fazia rapadura, a senhora fazia. lembra dessas histórias? O pai fazia. O engenheiro era aqui vem aqui, né, Daniel? Aquele gen que tá lá na casa dos seis. É aquele que tá lá. Era aqui. Daí o pai fazia rapadura, fazia melado, fazia açúcar, açucrão, né? O açucrão é aquele açúcar mascavo? O açúcar mascavo. Engenhar ali. Olha. E a senhora teve quantos filhos? Eu tenho três. Três? Três filhos. E a senhora, o marido hoje mora na cidade? Mora. Eu saí daqui o dia que eu fui casar, daí eu saí. Morou, foi morar na cidade. É. Mas vem para cá, para aquela, sítiozinho que ficou para a senhora ali direto. A senhora tá aí toda semana ou não? É, eu venho toda semana ali. Passear. Aqui pertinho da cidade, né? É, pertinho. A irmã mora, a irmã da senhora mora aqui perto também? Mora, a minha irmã mora perto. A outra mora em Tem mais uma, mora em uma Tem outra viva também. Mas dos irmãos da senhora? Quem, quem que ainda ficou com a terra aqui, ainda, que ainda tocou aqui alguma coisa? Não, o meu irmão, que está vivo, ele mora em... mais perto de onde aí. E esse está vivo. Uhum. Ó, o outro faleceu. O outro faleceu faz, faz mais de dois anos. Você falou do casamento, quando a senhora casou. Como é que era o casamento na época da senhora? Ah, o meu casamento foi simples, não teve festa. <laughs> Era vai um casamento simples. E como é que é? Mas fizeram alguma coisinha entre os amigos, mais chegados? Só fez o almoço aqui para os padrinhos e os parentes. O que, que servia no dia? Ah, foi frango, assado, leitoa. Então, o Daniel trabalhava em Serra Negra, né? Trabalhava no... Trabalhava no hospital lá do... Não, ele trabalhava no hospital lá. em Serra Negra no hotel e depois ele... Depois ele formou, formou é, enfermeiro, daí ele trabalhou, acho que dois anos e meio no, no hospital lá de Ampar. Daí um dia ele perguntou para mim, mãe, a senhora tem, tem algum sonho? Eu falei, eu, falei eu vou trabalhar e vou comprar um carro para mim. Daí ele falou, que carro o senhor quer? Eu falei, um carro prata, um Gol prata quatro portas. Daí ele falou, mãe, eu vou dar o um carro para o senhor. Daí eu falei, eu acho que... Falei para ele, não, Daniel, eu trabalho, eu guardo dinheiro, eu compro. Daí ele... Daí foi lá no computador, tirou a foto de um carro, mostrou para mim, falou, mas esse você quer? É? Falei, esse aí mesmo. Falei, vou trabalhar, vou comprar. Falei ele. Daí ele... Daí quando foi um dia do meu aniversário, ele deu o um carro um presente, que é aquele carro ali. Eu nem acreditei que era verdade. Comprou e deu. É nem acreditei. É. Realizou o sonho da mãe. Realizou o sonho da mãe. É. é, mas a senhora deve ter ajudado ele a realizar um monte de sonho <laughs> também, né? Não sei não. Isso aí é ele, ele retribuindo o carinho que a senhora deve ter tido com ele? Olha, né? eu falar a verdade que eu não sei. Porque falei pra ele, agora, né? Deu um carro caro pra mim, sendo que, né? Se fosse pra mim comprar, se... Trabalhei aqui, eu Trabalhava né? muitos anos. É. Né? Pra chegar no. E ele tava falando pra mim que ele anda numa motinha, mas ele fez o sonho da senhora, né? Realizou. Foi, foi mesmo. Isso é foi bonito. Não é, não é qualquer filho que faz isso não. Dá um abraço nela ali, ô Daniel. Vai lá, vou fazer uma cena de vocês dois. <laughs> olha o olha, olha, passo. Aí, ó. Não, Ai, filho, Jesus. Que dela. É, ó. E foi velho de feijão, maionese. Era que... mais é para os padrinhos que fazia a festa. Os padrinho e, e padrinhos e os parentes, né? E foi. Ganhava muito presente dos padrinhos? Ah, ganhou, né? Ganhou um pouco. O que que ganhava? Ah, aquela época era para né, pressão, essas coisas. Hum. cobertor. Entendi. E a criação dos filhos da senhora já não foi aqui na roça? Não. Eu morava no, no, lá em Munho, hum, lá no Munho. sítio. E eu, todos eles gostam de roça ainda hoje? Gosto, ou não? gosto. O que que a senhora acha que faz eles gostar daqui desse pedaço? É que eles vinham aqui nas férias, né? Os meninos vinham aqui nas férias. Vinha aqui na casa do pai, gostar de pescar aqui na represa, andar a cavalo. Daí vim aqui. Sempre achou bom. Adorava ficar aqui na casa do pai. Oi. E essa ideia do filho da senhora fazer essa pousada agora para receber. Então ele pôs na turista. cabeça. Isso. <laughs> ah. O que o senhor acha disso? Ah, é um sonho né, que ele tinha. Ele tinha um sonho de se construir ali, né? Uhum. Daí ele começou. Né, morando no barraquinho. Contou. Mudou, morando no barraquinho, ficou nove meses de pouco ali. Daí. Daí foi construindo, e construiu sozinho lá. O que, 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 que o senhor achava quando ele falava assim? Vou, vou morar nessa ah, eu tinha casinha medo. de madeira sozinha. Tinha medo, aí. tinha medo. Medo demais. E eu orava a Deus para Deus guardar ele, porque, <laughs> falar a verdade. <laughs> sozinho ali. Hum. Mas já tinha os vizinhos, já tinha essas coisas, tinha, tinha tudo. Né? O Sebastião já tinha. Porque os vizinhos atendem ele, uma coisa que atendo, precisava, atendo, né? Atende Sebastião. Sebastião já morava ali. Mas o que o senhor achou da ideia dele de fazer isso? A senhora achou que foi uma boa ideia? Porque às vezes podia ser o filho também que falava assim, ah, vamos acabar com isso aí, vende isso aí, pega o dinheiro para a senhora, vamos. Mas ele não quis, né? Ele quis não, não ele construiu. Construir um sonho aqui, né? Construir o um sonho. O que, que a senhora achou disso? Ah, eu que acho bom. que Foi uma boa ideia, porque hoje vejo né, que Deus abençoou, né? Ele mesmo construiu o chalé dele, né? Uhum. Tem, tem um filho que é engenheiro, que feia a planta. Uhum. O do meio é engenheiro. Um desenha e o outro executa. Isso. <laughs> ele está bem pareado, andando pareado um com o outro. Aí. É. É isso aí. E daí eu. Mas Deus abençoa, sabe? Mas eu pedi a Deus que guardasse ele, porque sozinho nesse lugar. Mas Deus abençoe Então o filho morou sozinho numa casinha de madeira por Sim. quase 10 meses, ele conta, né? É isso. A senhora tinha coragem de vir fazer o que fez? Não, de jeito nenhum. Ai, Jesus. De jeito nenhum. Mas sozinho, sozinho ele não estava, né? Tinha Deus também com ele, tinha, né? Tinha, Deus. Porque dá para ver que vocês são é bem religiosos, né? Olha, eu falar para o seu suporte, meu Deus, mesmo. não adianta. É, o suporte né? é. Porque quando tá, você viu a altura que é o chalé, uhum. quando tava tá colocando aquele aquele teado lá eu orei tanto a Deus para Deus guardar o guardar isso porque uhum. lá tem mais tem mais de sete metros de altura para Deus guardar porque eu tinha medo de cair lá de cima e Deus guardou pelo que eu saiba até agora não aconteceu nada de mal ninguém né ninguém machucou né é mas é que é profissional trabalhando né é. também né não é um aventureiro <laughs> Vamos voltando andando, Ai, a gente senhor. vai voltando e conversando. E aí. Mas é bom, né? Igual o jeito que ele fez aí, até o dia que às vezes acontecer de, de, um, de um. Como é que fala? Um, um hóspede não vir, alguma coisa. Tem um lugar gostoso para vir passar o fim de semana, né? Tem. Vocês não, ali da é família? Eu adoro vir ali. Eu venho uma vez por semana. Às uh -huh. vezes eu venho atribulado, porque eu trabalho na escola. A senhora trabalha ainda? Trabalho. A senhora está com quantos anos? 59. 59. E daí eu trabalho. Professora, o que, que a senhora faz? Não, eu formei. Formei matemática, mas uh -huh. eu, não, eu não dou aula não. Não dá aula não. Eu trabalho de... na limpeza. Ah, entendi. Aí tem uma escola que a senhora está lá faz tempo? Eu faço 13 anos já que eu trabalho na escola. Na e limpeza. as crianças de lá gostam da senhora? Ah, eles, eles gostam, né? É, Nossa? Né? Gostam lá das merendeiras? É, que legal. E aí a senhora trabalha lá, tribulado, você já estava contando? É, eu venho tribulada aqui, chego aqui, é uma paz. Sim. Eu falo que ali devia chamar Recanto Feliz, porque <laughs> é uma paz. Gostoso demais? Não, eu gosto. Lá na cidade vocês criam umas galinhas também, né? É, o meu marido cria É. Que gosta de comer um frango caipira? Gosto, adoro frango caipira. Então as mulheres que não gostam de mexer com limpar isso, não, né? Não. A senhora acha difícil fazer ou não? Ah, eu É acostumado, né? Quando vai no sítio, eu limpava, né? Frango. Então, não acho tão difícil. Não acho gostoso, não. Pega o jeito de fazer, não tem trabalho é difícil, não, né? Então, o Daniel trabalhava em Serra Negra, né? Trabalhava no. Trabalhava no hospital lá do. Não, ele trabalhava no hospital, trabalhava em Serra Negra, no hotel. E depois ele, depois ele formou, informou é, enfermeiro, daí ele... Trabalhou, acho que dois anos e meio no, no hospital lá de Ampar. Daí um dia ele perguntou para mim, mãe, a senhora tem, tem algum sonho? Eu falei, eu, falei, eu vou trabalhar e vou comprar um carro para mim. Daí ele falou, que carro o senhora quer? Eu falei, um carro prata, um gol prata, quatro portas. Ele falou, mãe, eu vou dar o carro para o senhor. Eu falei, eu acho que... Eu falei para ele, não, Daniel, eu trabalho, eu guardo dinheiro, eu compro. Daí ele... Daí foi lá no computador, tirou a foto de um carro, mostrou para mim, falou, mãe, esse senhor quer? Eu falei, esse aí mesmo. Eu falei, vou trabalhar, vou comprar. Falei ele. Daí ele... Daí quando foi um dia do meu aniversário, ele deu o carro presente, que é aquele carro ali. Eu nem acreditei que era verdade. Comprou e deu. Nem acreditei. Realizou o sonho da mãe. Realizou o sonho da mãe. É, é mas a deve ter ajudado ele a realizar um monte de sonho <laughs> também, né? Não sei, não. Isso aí sim. é ele, ele retribuindo o carinho que a senhora deve ter tido com ele, Pai, né? Eu falar a verdade que eu não sei, porque... Falei para ele, agora, né? Deu um carro, carro para mim, sendo que, né? Se fosse para mim comprar, você Trabalhar aqui, né? Trabalhar muitos anos, é. né? Para chegar no... E ele tava falando para mim que ele anda numa motinha, mas ele fez o sonho da senhora, né? Ele foi, usou. foi mesmo. Isso foi é bonito. Não é, não é qualquer filho. Mas... É.